Do you have the time to listen to me whine about nothing and everything all at once? I am one of those melodramatic fools, neurotic to the bone, no doubt about it. Sometimes I give myself the creeps. Sometimes my mind plays tricks on me. Fala, Lula, como é que tá? Tudo bem? Beleza, preparado pra adrenalina. E aí, galera, beleza? Isso aí, Lula. O impossível temporário. Bem-vindo a São Paulo Paraquedismo. Obrigado. Entendeu o treinamento direitinho? Entendi. Bora se divertir, então? Com certeza. Aê, bom primeiro salto. Primeiro salto. Aproveita, hein? Obrigado. Sometimes I give myself the creeps. Sometimes my mind plays tricks on me. It all keeps adding up. I think I'm cracking up. Am I just paranoid?
Sensação maravilhosa, hein, galera? Meu, da hora, excelente, sensação maravilhosa, ó. Amei. Voltarei outras vezes. Parabéns. Obrigado, hein? Dançando tamo junto. Com Lula na São Paulo, para quem diz. São Paulo diretamente para São Remo.